galera. Vai lá, rapaz. Fala, Débora, tudo bom? Sim, tá bom. Opa, rapaz, beleza? Acabei de chegar aqui na feira de cana fecha. Apresento aqui as ovelhas do Dedo aqui, ó. Agora pensa em coisa boa aí, ó. Quanto só tem essa hoje? Ó, tem essa correia de macho aí. Ah, esses aqui são fêmeas, é? E essas ovelhas, o preço delas? Essas aí é de, a parte de 250. Menor preço de 250? É. Certo. Ó, Dedo, aí, e o maior preço? Ah, 7,500, tá certo. Isso aí, isso aqui são do Dedo. O Dedo também tem uns carneiros bons também aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, olha os carneiros bons. Esse tem uns carneiros top. Quanto é o preço do preço dos carneiros? Aí é de 350,500. Ó, 350,500, depende do carneiro. O carneiro aí são top, viu? Cada um melhor do que o outro. Tu quer deixar o teu número, Dedo? Ou eu coloco lá, em casa? Tu sabe qual não? Sabe não de qual? Beleza. Mudou, foi? Ah, certo, beleza. E esses aqui, meu amigo? Daí é meu, tio. Esse aqui é a partir de quanto? A partir daí de 100 reais tem borrega aí. Pronto, a partir de 100, ó. A partir de 100 reais. A partir de 100. Tem macho e fêmea aqui. É. Beleza. Então valeu, muito obrigado e boa agenda pra você. É, o Salu é desenrolado. Vende galinha, vende boi, vende ovelha. Hoje ele tá com umas ovelhas top aqui, coisa boa aí, ó. Eita, coisa boa aí. É tudo fêmea, Salu, aqui? Só tem uma. Só tem um produtor. Ah, certo. Só tem um produtor, hoje é tudo matriz, ó. Ah, é mesmo? Só tem um macho aqui? Só tem um macho. Olha, pessoal. São de assim na borda, olha. São de nele banhadinha tapada aqui, ó. Ó, filho. É. Fica aqui, ó. São de nele pura aqui, ó. Olha. Essa é bonita mesmo aí, ó. Segunda aqui, tem esse borrego no pé dela, olha. Olha aí, ó. Salui aqui o preço das ovelhas. Como é que tá? Essas ovelhas aí é a partir de 350. Certo. É a partir de 350 reais. Hoje o Salu tá com umas ovelhas top aqui, ó. É verdade, isso. Vamos ver. É nóis. Tamo junto e misturado. Tamo junto e misturado. Salu, quer falar o teu número aí? Fala aí. É 11-933-579417. Isso aí. Só ligar e fazer um bom negócio com o Salu, pessoal. Ligou, chamou. Só coisa boa. É só esses ovelhas aqui é da Cida. A Cida hoje tá com dois curral aqui, ó. A Cida hoje tá com dois curral topado aqui, lotada. E é tudo capa de revista, ó. Cada um melhor do que o outro aqui, ó. Agora pense, viu? Sério, qualquer coisa é só falar com ela que ela arruma. Olha, a Cida tá mandando um alô pra família no Mato Grosso, né, Cida? Em Minas Gerais. Certo. Ele fala, pai, ó, pai, eu vi a senhora. Olha. É. Esse ano eu tenho 15. Ó, amor. Beleza. Ó, rapaz, vendia 350 reais, ó. Carneiro bom de 300. Certo. Mas, coisa boa, só pra que é, viu? Aí, não vi a boa de chão, não vi a boa de... Ó, oh, pega a mesa aqui, ó. Bonito aqui só mesmo. Ó, oh, pega a mesa. Ó, Cida, e o menor preço aqui? Como é, quanto que é? O menor preço aqui é 350. Ah, certo. Certo. O maior preço é 350. Isso. Não é 250, 300, 350. Tá certo. 250, 300, 350. Tá, só o ouro aqui, ó. Só o ouro. Só coisa boa. Olha, você que tá na nossa feira, se levou pro ouro, vou furar esse posto. Ah, minha mulher tem tudo aqui assim, tá? Aí não tá dali, é. Mas é mesmo, essa água velha aí, ó. Muito tempo. Ó, e aqui, os bordinhos pra vender a 180. Os bordinhos a 180 aqui, ó, pra vender. Ó, os bordinhos a 180. 40 fez, sabe?
Olha, tem 250, 300, as ovelhas também. É só ouro. É só ouro mesmo aqui, ó. E os bode dá R$180, ó. Daqui é da Cida também, ó. Hoje tem bastante bode aqui, né, Cida? É, hoje. Qualquer coisa me ligar, me chamar no PV e ainda nem você, foi em viu? É, exatamente. Qualquer coisa que quiser aí, me encomendar, pode ligar pro meu telefone. Tá aí, tem meu telefone? Eu coloquei em casa. Mas tu tem ele em casa? Tem. Beleza. Esquece não, filha. Tu não esquece. Não. A minha menina disse, mas não tá viu o Tinder. Não, mas eu coloco. É isso aí, mano. As bodinhas vão vender a 180. Sério, bodinha a R$180. Olha só coisa boa aqui, ó. Bota, se você quer me comprar, eu vou dar de graça. Tá certo. E qual o preço desse daí? R$450. R$450. Ah, é mesmo, gordo da praia. Bom mesmo isso aí. R$450. Ó, tem cabra também aqui, ó. É sua cabra? É. É. Rapaz, qual o preço dessa cabrinha? 450. 450. A outra também é sua? É, a outra é 500. A outra é 500. A ovelha lá é 500. Certo, obrigadão. E a ovelha aqui é 500, olha. Isso é top mesmo aqui, ó. Só coisa boa. Aqui no curral em Canavite feio de Amião. Direto pelo canal do Tinga Tizio aí, ó. Cada uma é do que a outra aqui, ó. O meu vendi. Já vendeu já hoje? Quem vendeu é o Ligeiro. Oxe, vendeu rapidinho o Nido hoje, ó. É Ligeiro demais. Rapaz, o Nido vendeu hoje rapidinho. Aqui dá no peso, dá no pé Ligeiro. É verdade, com certeza. Aí tá negociando isso aqui? É o isso, é do seu isso, olha isso, só vende as minhas mãos, é isso. Oi. Mas qual é o preço isso? Bota aí de 200, 300, certo. 250. Certo. Ó, 200, 250, 300 aqui as ovelhas do tudo isso. Aí é só o olho aqui, ó. Agora pensa em coisa boa aí, ó. O homem vende no preço. Quer comprar, quer vender, fique ligado no canal do Tinga Tizio, que é só o ouro, viu? Oi. Olha que montinho aqui, ó. Esse montinho aqui é top, viu? Cada um é melhor do que a outra aqui, ó. É sua, pessoal, aqui? De quem? Ah, do Jota? Do Jonas. Ah, do Jonas. Ah, certo. Ô, Júnior, é tu essa daqui, Júnior? É dele aí. É dele? É o meu essa aqui. Meu amiguinho, o preço desses aqui, como é que tá aí? Eita, é 550. 550 também, top. É todo mundo acha eles. É. Olha, rapaz, é R$550. Agora pensa em coisa boa. São cinco, né? É. São seis, olha aí, ó. São seis. Já dá uns 3 mil e pouco, né? Dá, é. Belezão, muito obrigado, boa vinda, viu? Isso aí, vamos prosseguindo aqui, ó. Essas são suas? É. Certo. Tem, yes. tem todo preço aí. Todo preço? Preço. Olha, rapaz. Qual é o menor preço aqui? 200. 200, tá certo. Menor preço é 200. Pra vender só na feira mesmo aqui, né? A feira, em casa. Quer deixar o teu contato? Não, não, telefone. Nenhum, né? É. Beleza. Isso aí, ó. Menor preço aqui é 200. Agora pensa em coisa boa aí, ó. Quer comprar, quer vender, fique ligado no canal do Tinga Tizio, que é só o ouro, viu? Olha, rapaz. Hoje tem bastante ovelha aqui. Rapaz, essa sua tá quanto, meu? 270. Oi? 270. Ah, é certo, R$270 isso aqui, ó. Baratinho que sobra, valeu, muito obrigado, boa venda aí. Ô, oh, rapaz, que vende galinha. Oh. E a todos ovelhas, qual o preço aqui, meu amigo? 600 um pelo outro. 600? É. Tudo macho, né? É, tudo macho. Carneiro, rapaz. É. 600 um pelo outro. Agora são top, viu? As coisas boas aí, ó. R$600 um pelo outro aí, ó. Cada um melhor do que o outro. Esse é um aparelho, meu? O meu é da Moroba ainda. Ah, certo, beleza, tá. Entendi. O meu da Moroba. Ah, um melhor do que o outro. Esse carneiro aqui é top. Se o quadro dele tirar,
Dá pra arrancar a cabeça toda. Rapaz, esses dois estão custando quanto, hein? E bota 500 conto os dois. 500? É. Olha, baixou o preço mesmo aqui, ó. 500. Muito obrigado, boa venda aí pra você. Obrigado. Isso aí. Vamos pegar esse carneiro bonito aqui, tá quanto ele? 350. 350 aí. 350. Mas já ajeitou algum dinheirinho hoje nele? Nada. Eita, rapaz, tá meio ruim, tá? Daqui a pouco vende. E esse aqui, meu amigo? Não sei o que tu tá, só ver. 400. 400 reais. Carimbado e registrado. Muito obrigado, boa venda pra você. É, exatamente. Bom, tem mais aqui também, ó. Ô, rapaz, essa de você tá quando, meu amigo? 800. 800 aqui, ó. Tá no precinho mesmo aqui, ó. 800. Fala, rapaz, tudo bom? Beleza? Tudo veia? É, um casal. Um casal. E esse casal? Aqui é marido e mulher. Marido e mulher. Cuida quanto? O marido e a mulher? Tô cobrando 850. 850, mas tem o preço de vender. 850 o preço de vender. Preço de pedida. Então valeu, muito obrigado, boa venda pra você. Então, pessoal, isso aí, ó. Esse preço que eles pedem sempre é preço de pedida. Tem preço de vender também. Só é chegar e conversar que tem aquele descontinho ainda. Quer comprar, quer vender, fique ligado no canal do Tinga Tizil, que é só o ouro. Ó, pessoal, aqui é uma parede. Tá custando quanto essa parede? É? Qual o preço dessa parede? 1.100. Ó, aqui é uma parede, 1.100, ó. Isso aqui é topado mesmo aqui, ó. Essa parede. Já leva com chifre e tudo eles aqui, ó. Rapaz, essa cabinha tá quanto? Campeão. Qual o preço? 350, é baratinho só, olha. Comprando já leva com chifre e tudo, né? Tá certo, beleza, valeu. Tá certo. Ó, tem 10 ovelhas aqui, ó. Meu amigo, o preço delas? Aí é 400, uma pela outra. Aí. 400 reais, uma pela outra. Tem 10 aqui, ó. Uma pela outra. Vai ter aquele precinho, se acaba me ligar até... É, verdade. Me ligando até hoje, meia-noite, tem promoção. Quer deixar o teu contato? Fala aí. Deixa. 981-80-6083. Alagoas 82. É, Bi da Azulveira, Bi do Porto, Bi do Calário e Bi do Galo. Tá certo, olha aí, quer comprar com desconto, só ligar pra ele aí, ó. É, hoje até meia-noite. É, hoje até. Hoje até meia-noite ele dá desconto. Olha aí, eita, rapaz, promoção boa, viu? É, quem compra. É, quem comprar as 10 ganha um aí, ó. É, aquela pequenininha ali, ó. Aí é só o ouro. Compra 10 e ganha uma. Quer dizer, o cara compra 10 e só paga 9. Pessoal, esses aqui são da... Opa, rapaz! Esses aqui são da Beatriz. Beleza! Olha, tem bode hoje, tem carneiro. O rasinho hoje dela aqui tá lotado. Olha! Até bode e cabra também tem hoje aqui, ó. Hoje tem, viu? E hoje tá parindo de quanto? Hoje nós temos a partir de 220 aborregada. A partir de 220. E aí, pessoal? Ela aceita cartão, passa ela em 2 vezes sem juro. Em 12 vezes sem juro. Oi? Hoje tem. Rapaz, e esses bodes aqui? Os bodes a partir de 170. Tá só o ouro. Ó, os bodes aqui a partir de 170 reais os bodes, viu? Aqui no... Uau, aqui da Beatriz, ó. Eita, rapaz, é só o ouro aqui, ó. Agora, pense em coisa boa aqui, ó. E esse carneiro bonito? Certo. Ó, esse aqui é da Beatriz, esse carneiro aqui é 1.500 reais, ó. Carneiro top aqui, ó. 1.500 reais esse carneiro. Hoje ela tá com o curralzinho lotado aqui, ó. Tem muito carneiro, muito ovelha, tem bode também. E aqui é só o ouro aqui, ó. Quer comprar, quer vender, fique ligado no canal do Tinga Tizil, que é só o ouro aqui, ó. Agora no curral aqui do Zé Luiz, ó.
Eita, Zé Luiz, hoje tem um carreiro bom aqui, viu? Tem uma borregadinha boa. Esse é top mesmo. Ô, Zé, a partir de quanto? A partir de 220 pra cima. Né? Certo, olha, a partir de 220. É todo macho eles? Só tem fêmea, só três ovelhas. Só três fêmeas? É, tem pouco mesmo aqui, ó. É. Ah, tá só ouro. É. Zé Luiz, deixa todo mundo aí, fala aí. É, 9968-6158. Alagoas 82. 82. Muito tamo obrigado. E misturar. Exatamente. Tamo junto e misturado. Só ligar pro Zé Luiz fazer um bom negócio aí. Eita, rapaz. Caneiradinha boa de botar pra engorda. É boa. Quanto tem aqui? Tem uns 50? Tem uns 40. Uns 40, né? É. É verdade. Só vendo aqui e vendo aonde? Aonde? E foi a miúda. Foi a miúda. E engaci. Engaci? É. Sempre eu vou pra feirinha, né? Dia de terça-feira? É, na terça-feira. A feira de gado do Igarci não funciona mais não, né? Acabou? Funciona não. Ah, tá. Só de carreiro? É. De Craíba para o meio vai voltar ao normal. Tá certo. Craíba do meio. Isso. Então, valeu, muito obrigado, boa venda. Bom trabalho. Alô, obrigado. Isso aí, meu. E aqui é só ouro assim, ó. É enchendo e derramando direto pelo canal do Tinga Tizil. É. É isso aí. Quer comprar, quer vender, fica ligado no canal do Tinga Tizil. E aqui é só ouro. Peço que vocês ativem aí o sininho para receber as notificações. Aí a partir daí nós ficamos juntos e misturados. Beleza? Nesse momento agora eu vou finalizando. E até o próximo vídeo. Se... tá tudo na aprovação. Tudo na aprovação. É? E ele vende no precinho baratinho, baratinho. Vende, dá prazo, vende no pico, no cartão. É. É, Lulu? Vende no cartão, vende no pico. É mesmo. O homem é desenrolado. É desenrolado, desenrolado. Eita, rapaz, papai. Valeu, muito obrigado aí. Então, pessoal, é isso aí. Finalizando pra vocês, um ótimo dia e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Fique ligado no canal do Tinga Tizil, que é só ouro, beleza? Valeu!